Superior Tribunal de Justiça investe em energia limpa com instalação de usina solar. A ação faz parte da política de gestão sustentável da Corte. O Superior Tribunal de Justiça agora é capaz de produzir energia limpa e sustentável. O presidente da corte, ministro Humberto Martins, visitou as instalações da usina de geração de energia elétrica por fonte solar. A usina vai gerar economia ao colocar em prática a política de gestão sustentável do STJ. Ela prevê a adoção de novo padrão energético com o uso de fontes renováveis e não poluentes. Primeiro, energia limpa. Segundo, vida. Energia também é vida. Energia é movimento e nós estamos defendendo o primeiro planeta, o meio ambiente. Tribunal moderno, eficiente, qualificado, produtivo, de mãos dadas. Poder judiciário, cidadania. A usina que está instalada aqui em Braslândia, cerca de 30 quilômetros de Brasília, conta com 8 mil placas capazes de captar a luz do sol e produzir 7 mil megawatts hora por ano. Isso representa 75% da energia elétrica consumida pelo Tribunal anualmente. Essa mesma energia será injetada na rede de distribuição do Distrito Federal, gerando assim créditos para abatimento na fatura mensal do STJ. Para alcançar maior eficiência na produção energética, as placas possuem sistema de captação da luz nas duas faces e são automatizadas de acordo com a posição de maior incidência solar. Foi uma, uma obra realizada sem custos diretos para o tribunal, em que o tribunal só vai pagar pela energia consumida. Além de ser uma, uma matriz energética limpa, o, o tribunal está substituindo praticamente toda a sua matriz energética, trocando a energia tradicional pela energia fotovoltaica, que é uma das mais favoráveis ao meio ambiente na atualidade. A representante da empresa que vai administrar a usina explica o impacto ambiental. Hoje representa uma redução de emissão anual de CO2 de 896 toneladas, o que equivale ao plantio de 6 mil árvores na natureza. Previsto no Plano de Gestão 2020-2022 do STJ, a usina atende às recomendações da Agenda Ambiental na Administração Pública. O projeto também está alinhado à Agenda 2030, que prevê o enfrentamento das questões ambientais consideradas urgentes pela Organização das Nações Unidas.